Olha eu aqui outra vez, que passa aqui, que a câmera minha, eu não sei mexer na minha câmera muito bem. Não sei se ter como agora, por exemplo, eu quero mostrar para mim e não mostra nada. Esse aqui é um parque maravilhoso, que às vezes, tá vendo aquelas duas árvores ali? Às vezes eu venho, amarro minha rede, a minha rede, que eu tenho uma rede super hippie, maravilhosa. E com meu filho a gente faz piquenique, a gente come, escuta música, balança. É muito gostoso. Agora no verão mesmo, aquele calor desgramado, a gente tem um montão de bichinho assim no ar, assim, então me pica muito, então não. Agora está um ventinho assim, parece que melhor. Agora também é primavera e não faz aquele calor insuportável. Mas o céu de Madrid, ó, tá super azul, graças a Deus. E eu tô aqui, mira, olha. Beleza, né? Ó, beleza pura. Ai, a Sandra, mira lá. Tá, então.